vocês, hoje a gente vai fazer tipos de alunos. Então, vamos lá. Mas, gente, a Bia não tá aqui porque ela tá na casa dos pais dela, né? Mas eu vou gravar esse vídeo com a Gabi e com os meus amigos. Ah, Elô, fala o seu nome e a sua idade, Elô. Meu nome é Eloísa, eu tenho 6 anos. E ela já participou dos vídeos aqui. Agora vai, fala o seu nome e a sua idade. Meu nome é João, eu tenho 10 anos. Mas ele ainda não participou, eu acho, né? Mas ele vai começar a participar mais. Então, vamos lá. Comelona. Ai, não trouxe comida. Já sei, vou pegar a comida lá. Vou pegar um... Nossa! Que foi? Que tem pouco aqui. Tá com inveja? Tive uma ideia. Vou buscar mais. Oxi! O Conquistador. Ei, me passa seu número. Aquele retardado. Aff, ela não gostou. Crianças, peguem suas canetinhas. Tá bom, professora. Tá bom, professora. Tá bom. Professora, eu já peguei. Eu também, professora. Eu também. Ai, gente, tá na hora do intervalo. Pode sair. Então tá bom. Ok. Não, o Michel tem que ficar aqui. Tive uma ideia. Voltem, crianças! Ai, Gabriel! Professor, alguém pegou minha canetinha, não tô encontrando. Todo mundo vê na sua mochila. Ok, professora. Maria não tá. Sim! Professora, eu encontrei. Mas aonde você encontrou? Dentro da minha mochila. Nossa, você roubou! Me dá isso daqui. E essa foi a Falciane, agora é a professora Santinha. Oi, crianças, tudo bem? Crianças, hoje vamos passar uma lição muito legal. Vai ser uma lição de matemática. Então você pega o caderno de vocês e aí você vai na página 70. Nessa página você pega a sua caneta e vai riscando o que eu vou falar. Gente, eu acho que ela é uma Falciane. Eu também acho. Crianças, eu escutei alguma coisa? Não, professora. Acho bom. Ai, graças a Deus, esses alunos foram embora. Aff, eu odeio ficar me passando por Santinha. Nem sei porque eu não tô nessa escola. O Viadão. Oi, amigas! Oi! Aff, sem animação, eu odeio! E aí, suas bichas? Empeça esse óculos aqui. A aluna que leva muita coisa pra escola. Ai, meu Deus do céu. Ai, minha gente, eu acho que essa...
esqueci algumas coisas. Aí tá com o nosso soninho. Oxe, tá com mau sono mesmo, hein? Tchau!